Olá, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal. E se o assunto é manchas, você tem aqui três ingredientes que vão te ajudar com isso. Manchas e também pode melhorar a questão de rugas e flacidez. Nesse recipiente, gente, eu já coloquei 2 colheres de vinagre de álcool. Pode ser também o vinagre de maçã. O vinagre de maçã é até melhor, mas eu não tinha. Coloca também meia tampinha do leite de rosas dentro aí do vinagre, tá bem? Gente, o leite de rosa vai ajudar principalmente com relação à mancha. E com relação à firmeza e rugas, nós temos aqui o óleo de amêndoas doce, que é muito facilmente encontrado aí nas farmácias e até mesmo em algum supermercado, tá? A quantidade que você vai colocar é pouquinha, mais ou menos meia colher de café já é o suficiente. E agora, com a ajuda de um pincel, você pode mexer tudo isso muito bem. Bom, gente, essa região do colo e pescoço é uma área que durante a vida vai levando muito sol e a gente acaba não cuidando tão bem quanto muitas vezes a gente cuida do rosto, né? A gente tá sempre preocupado em manter o rosto jovem, então a gente tá sempre cuidando de alguma forma. Já essa região do colo e pescoço, muitas das mulheres só começam a querer cuidar quando já tem manchas, quando já tem rugas. Mas vamos tentar amenizar isso com essa dica de hoje, tá bem? Essa quantidade que a gente preparou dá para até 3 dias e você pode deixar dentro da geladeira e depois tem que fazer outro. Mas uma coisa importante a ser dita é que você não deve passar gelado na sua pele, não, tá? Você tem que passar em temperatura ambiente. Então, quando tirar da geladeira, espera ficar em temperatura ambiente para que assim você possa utilizar. Outra coisa importante a ser dito também é que você não deve, de forma alguma, aplicar sem antes fazer um teste alérgico. Algumas pessoas podem ter sensibilidade, gente, principalmente ao vinagre. Então, para fazer o teste alérgico, passa um pouco aí no cantinho do pescoço, aguarda 10 minutos. E se durante esse tempo você não tiver nenhuma reação negativa, aí sim você pode utilizar com segurança em todo o colo e pescoço, tá bom? Bom, gente, você tem que passar na pele limpa e seca para que assim a pele absorva melhor. E outra coisa, faça sempre à noite para não ter contato com raios solares, tá? Tenta fazer à noite. Após aplicar a receitinha no colo e pescoço, vai massageando com os dedos. De movimentos circulares, de um lado para o outro. Essa forma também faz com que a pele absorva e aproveite aí melhor de todos os benefícios dos ingredientes que nós utilizamos. Depois de massagear, deixa na pele por pelo menos 1 hora. Então já aproveita para fazer antes do banho, porque aí você vai para debaixo do chuveiro e retira tudo, tudinho, tá bom? Não deixa resquício de nada. E quando acordar pela manhã seguinte, fazer o uso do protetor solar, né? O uso do protetor solar é muito importante nessa dica, principalmente porque estamos utilizando vinagre. Fez à noite, retira à noite e quando acordar, passa o protetor solar. Repita esse processo todos os dias até você ver que realmente já está fazendo efeito, tá bom? Beijo grande para vocês, se inscrevam se for novo e compartilhem nossos vídeos nas redes sociais.